Muitas são as dúvidas em relação ao tratamento para artrite reumatoide. O vídeo de hoje é falando em relação a isso. Como que é feito o tratamento para artrite reumatoide? Olha, os tratamentos para artrite devem ser indicados sempre pelo reumatologista, já que os medicamentos indicados podem variar de acordo com os sintomas apresentados pela pessoa e também a fase da doença. Além do tratamento medicamentoso, é recomendada a realização de fisioterapia para poder ativar as articulações, para fortalecer a musculatura e aliviar os sintomas. É importante também alterar os hábitos alimentares, consumindo diariamente alimentos com propriedades anti-inflamatórias para poder aliviar os sintomas. A artrite reumatoide, ela é uma doença autoimune, ela é uma doença inflamatória, sistêmica e crônica, e provoca muitos sintomas, como a dor de manhã nas articulações, principalmente, né, após que a gente levanta, e que também não tem cura. O tratamento estabelecido para a artrite tem como objetivo poder aliviar os sintomas, evitar que ela progrida e melhore com certeza a qualidade de vida do paciente com artrite reumatoide. Alguns remédios para artrite reumatoide. Olha, os remédios devem ser indicados idealmente nos primeiros 12 meses de desenvolvimento da doença, uma vez que a terapia desses medicamentos precoce vai ajudar muito a prevenir esses danos mais graves, vai melhorar a capacidade funcional. Alguns exemplos dos remédios mais utilizados incluem aí os modificadores do curso da doença, que são essa primeira linha de tratamento devendo ser indicado logo após o diagnóstico. Também os analgésicos e os anti-inflamatórios, que são usados principalmente para aliviar os sintomas e melhorar a qualidade de vida. O tratamento medicamentoso, ele deve ser feito conforme a recomendação do médico, que é importante que a pessoa seja constantemente acompanhada por ele para que ele possa observar a resposta do organismo nesse tratamento. Outra coisa importante também é o tratamento fisioterápico, que é uma ótima forma de diminuir a dor, vai diminuir a inflamação, vai melhorar a qualidade dos movimentos nas articulações que são afetadas. A fisioterapia, ela é muito importante para manter os músculos devidamente fortalecidos, alongados, assim como evitar ou diminuir aquelas deformidades articulares. A fisioterapia deve incluir exercícios e alongamentos ativos e passivos, uso de aparelhos de eletroterapia, o uso de bolsas de água quente. Além disso, a prática de exercícios físicos aeróbicos, como caminhar, andar de bicicleta, fazer natação e hidroginástica também pode ser indicado e pode ter certeza, gente, faz um bem maior. Muitas pessoas têm dúvida em relação à cirurgia para artrite. Quando a artrite reumatoide, ela gera uma certa deformidade que vai diminuir a qualidade de vida da pessoa, o reumatologista, em conjunto com o ortopedista, ele pode avaliar essa necessidade de realizar uma cirurgia para poder corrigir as deformidades. No entanto, isso vai depender do estado de saúde geral da pessoa e das suas atividades diárias também. Será que existe também um tratamento complementar? Olha, pode ser feito com dieta, meditação, acupuntura, auriculoterapia, massagem, quiropraxia, entre outros. Mas não exclui, óbvio, a necessidade do tratamento clínico e fisioterapeuta, embora possa melhorar a qualidade de vida. Então, você pode complementar esse tratamento junto já com seus medicamentos. Também existe outros tratamentos naturais, né, à base de chá, mas sempre conversando com o médico, tá? Não vá deixar de tomar os seus medicamentos por ver que fulano tomou um chá e melhorou, tá bom? Em relação aos sinais de melhora e piora, os sinais de melhora, ele surge com o devido tratamento e inclui a diminuição e sinais e sintomas e melhoras dos movimentos. No entanto, os sintomas, ele tende a ser mais intenso e pode surgir complicações caso o tratamento não seja realizado. Como essa doença ela não tem cura, é preciso realizar o tratamento por toda a vida. Seria importante também evitar beber bebidas alcoólicas, fumar. Importante praticar exercício regularmente, óbvio, tudo com acompanhamento do seu reumatologista. Devido a afetar os nossos ossos, nossas cartilagens, cápsula articular, nossos tendões, ligamentos e nossos músculos, pode sim surgir deformidade nas articulações, que vai dificultar os movimentos e deixar uma aparência inestética na pessoa. Como a doença é progressiva e não tem cura, com o passar do tempo a pessoa pode apresentar deformidades, como os dedos em ventania, o dedo em pescoço de sínio, os joelhos virados para dentro, alterações na coluna, ruptura nos tendões e das erosões articulares e pés planos.
Para prevenir essas complicações, recomenda seguir todo o tratamento certinho indicado pelo reumatologista, fazer tudo que ele manda, tomar nas horas certinhas os medicamentos, que pode ter certeza você vai ter uma qualidade de vida. Espero muito que tenha gostado desse conteúdo. Já deixa o like, comente, compartilha e se inscreva aqui no Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Eu sou a Renata. Como é que estão todos vocês? Espero que todos estejam super bem com a graça de Deus. Lembrando, sempre que tiver comentário, eu vou ler os comentários. Então, venha fazer parte do Artrite se inscrevendo, clicando no botão vermelho se inscrever, ative o sininho, porque é vídeo todos os dias. Lembrando que a gente também tem rede social. Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. Que Deus abençoe a cada um de vocês e a gente se vê no próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau!